Nessas palavras, segunda estrofe, os irmãos só acompanham os músicos lendo a poesia que o Senhor deu para os servos de Deus, tá bom? Violinos, cellos, ué, não pode tocar também, fagote, clarones, ok? Os trombones, os baixos, tubas, não toca muito alto, ok? Os irmãos vão ficar nesse mesmo volume, ok? We're going to play the trumpets, the trombones, and the tubas, ok? Saxophone, altos, you guys can play the alto, ok? Alright? Sax alto, no contralto, tenores, os trombones, baixos, tubas, trompete e soprano, ok? Terceira estrofe, third verse. Só tocando por enquanto. A bandade vai entrar no coro para cantar. Vai. Thank you.
preparando. O privilégio de nós ouvir os nossos conservos, né? Nossos companheiros, né? Quando estamos na guerra, nós não saímos atropelando e deixamos nosso companheiro para trás. Nós carregamos junto, braço a braço, né? Então, nós estamos escutando cada categoria, né? Por mais que estamos estudando um pouquinho, mas vamos cantar dessa forma. Aí quando eu tocar todos juntos, ninguém vai sobressair, ninguém. Fica aquela união gostosa. Quem faltou? Clarinetes, flautas, sax retos. O que está faltando? Qual instrumentos que está faltando? Sax tenores, barítonos. Ok, glória a Deus. Esses irmãos vão tocar agora, ok? Sax soprano, vai tocar soprano, clarinetas, vai no contralto, flautas soprano, não, flautas tenor, ok? Flutes, tenor, clarinet, alto, sax, soprano, barítonos, baixo, ok? Tenores pode tocar tenor também. Primeira estrofe, first verse. Faz, né? Como é tão importante a música. Imagina se nós tivéssemos cultos sem orquestra, sem irmandade para cantar.